O governo federal vai acabar com o programa de escolas militares. A reportagem é de Fabiola Altran. Programa de Escolas Cívico-Militares será encerrado no ano que vem. A decisão é dos Ministérios da Educação e da Defesa. O programa foi criado em 2019 para permitir que escolas públicas fossem transformadas em cívico-militares, ou seja, que educadores civis se responsabilizassem pela parte pedagógica e militares ficassem com a área administrativa da unidade. A medida foi informada aos secretários de educação de todo o país, de acordo com o jornal Estadão, que receberam um ofício do governo federal. Esse documento avisa que os integrantes das Forças Armadas dos colégios serão desmobilizados e medidas vão ser adotadas gradualmente para que o ano letivo nessas escolas se encerre normalmente. O Programa Nacional de Escolas Cívico-Militares começou a funcionar efetivamente em 2020. A ideia do governo, na época, era diminuir a evasão escolar e inibir casos de violência por meio da disciplina militar. Cerca de 200 unidades de ensino decidiram integrar o programa até o ano passado. Bem, por outro lado, o governador Romeu Zema confirmou que o Programa das Escolas Cívico-Militares. Vai permanecer em Minas Gerais, apesar da decisão do governo federal de encerrar o programa em nível nacional. De acordo com a Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, Minas tem oito unidades estaduais que integram o programa. Em nota, o governador Zema disse que o modelo continuará funcionando de forma compartilhada com o Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. Em publicação no Twitter, Zema disse: abre aspas, Em Minas. As escolas cívico-militares continuarão funcionando com gestão compartilhada com os bombeiros. Ele disse ainda que a tradição, a disciplina e o prestígio de uma das instituições mais respeitadas do mundo, no caso o Corpo de Bombeiros Militar, agora se une ao trabalho de ensino dos mineiros. Aqui a educação é sempre prioridade, fecha aspas, disse o governador. O Bloco de oposição ao governador Zema, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, comemorou o fim do programa das escolas cívico-militares. Abre aspas. Não é uma posição ideológica, mas sim cuidando do dinheiro público. Isto porque os estudos já mostram que é uma política extremamente ineficiente. Nos últimos quatro anos, as escolas militarizadas não tiveram nenhum avanço significativo em relação ao IDEB. Diminuição da evasão escolar, disse a deputada Lorrana França, vice-líder da oposição na Assembleia Legislativa.